Bom dia, meu oitavo ano. Tudo bom? Vamos começar nossa quinta-feira, não é assim? Vejam bem, como eu tinha falado, né, principalmente ao pessoal aqui do presencial, na aula passada, nessa primeira aula de espanhol, nós vamos fazer a atividade avaliativa 2 de espanhol, tá certo? Alguns colegas fizeram a atividade avaliativa 1. Outros colegas não fizeram, outros ficaram de enviar e até hoje não enviaram, tá? Eu vou colocar aqui a atividade avaliativa 2, certo? Logo depois, na sequência, eu coloco a atividade avaliativa 1. Se você quiser, pode fazer a 2 e depois fazer a atividade avaliativa 1, caso você não tenha feito. Se você só quiser fazer a 2, enfim, fica ao critério de vocês, tá bom? Vocês já estão no oitavo ano, sabe o que deve e o que não deve fazer. Lembrando que da atividade avaliativa 1 e da atividade avaliativa 2 de espanhol, eu retirarei as questões que vão cair na nossa prova, tá bom? Então, fica desse jeito. Vou liberar primeiro a atividade avaliativa 2, que é a de hoje, e deixo no grupo também a atividade avaliativa 1, certo? Respostas de caneta, por favor. Tá bom? Se você fizer no caderno, pode colocar somente as respostas. Se fizer no Word ou no PDF, enfim, como você queira fazer. O importante é fazer e enviar, tá? Pode sim utilizar o livro igual como o pessoal aqui da sala está utilizando. Feito? Eu volto depois do recreio com a nossa aula de inglês, que também terá atividade avaliativa. Acorda, não perde tempo e, principalmente, não perca pontuação. Tá bom? Bom dia, pessoal!